Tudo bem, pessoal? Estou aqui novamente. Hoje eu estou aqui para falar da chocadeira Maia, para falar um pouquinho dessa chocadeira. Esse modelo a Shockmaster fez para aquele criador que precisa de um controle de temperatura muito preciso. A Maia oferece essa possibilidade para você. É uma chocadeira dedicada a criadores de pássaros, de aves, né? Então, aquele criador que cria pistacídio, o passeriformes, e precisa de vez em quando de uma chocadeira, ou seja, para chocar 100% dos ovos na chocadeira, ou seja, para colocar aquele ovo que a mãe abandona o ninho, ou aquele casal que você gosta, mas que acaba quebrando o ovo, ou que mata filhote, enfim, né? Você vai precisar dessa chocadeira aqui. Então, nós vamos falar e mostrar tudo que essa chocadeira tem para te oferecer e para te ajudar na tua criação. Primeiro, ela é feita em material plástico. Você pode lavar, passar produto. É um plástico liso, então é muito fácil para você limpar, não cria fungo, é muito bom. Você pode passar produto, é um tipo de material muito bom para fabricação de chocadeira. Outra coisa bacana é que ele é um plástico grosso, então ele retém o calor aqui dentro. A chocadeira tem um consumo de energia muito baixo por conta desse material ter propriedades de isolamento térmico, tá? A porta é uma porta bem grande, permite que você visualize de forma clara os ovos ali para você ter um controle bom, saber quando tá nascendo, acompanhar aqui pelo lado de fora, tá? Para fazer a manutenção, a porta sai, então quando você precisar, a porta sai de forma simples, portinha de correr, né? O controle, o termostato, é um termostato auto-PID de precisão máxima, ele controla de forma rigorosa a temperatura aqui dentro, tá? Aqui nós temos o botão da rolagem para fazer o acionamento. Se eu quiser desligar a rolagem, eu posso desligar pressionando nesse botão. Uma coisa legal dessa chocadeira são as grades. Esses araminhos aqui, ó, ele sai, ó, permite que eu faça ajustes de acordo com o tamanho do ovo, né? Se eu for chocar um ovo de Forbes, é um tamanho, né? Eu vou ajustar de acordo com o tamanho ali do ovinho de Forbes. Se eu for chocar um ovo de papagaio, o ovo é maior, eu vou fazer esse ajuste ali do tamanho ideal do ovo para que ele role de forma certinha. No caso dessa chocadeira aqui, os ovos ficam direto no piso da chocadeira, no chão. Por que a Shockmaster fez assim? Porque na natureza também acontece isso. A base do ovo, ela vai ficar um pouquinho mais fria do que a parte de cima. Exatamente como ocorre na natureza. Isso vai fazer com que a gente simule melhor o que realmente acontece de forma natural, para que a gente tenha um bom desempenho, uma taxa de eclosão boa, tá? O controle de umidade. Vamos falar, às vezes as pessoas falam, mas acho que o controle de umidade nessa chocadeira é muito preciso. Como ele é feito? Ele é feito através da evaporação natural da água. Gente, é o melhor jeito que tem de você controlar a umidade. Quando a gente tem dispositivos eletrônicos para fazer esses controles de umidade, é passivo de problema técnico. A Shockmaster poderia ter feito uma chocadeira com componentes eletrônicos para fazer vapor e umidade, só que assim, ó, quanto menos coisa a chocadeira tem, mais eficiente ela é. Ó, a forma melhor que a gente tem de ter umidade dentro da chocadeira é a forma natural. Se eu consigo isso do jeito natural, é um fenômeno físico, é o melhor que tem, ó, nunca vai dar problema. Como eu ajusto a umidade nessa chocadeira? Ó, a gente tem essa garrafinha, eu posso abrir para aumentar a umidade e posso fechar para diminuir a umidade. E como eu sei a umidade, eu posso usar um termoigrômetro para aferir essa umidade dentro da chocadeira, tá? A gente manda uma marquinha aqui no lugar onde é 55%. Então, se eu deixar nessa marquinha, a umidade vai ser de 55%, que é a umidade ideal para vários tipos aí de aves, né? Que é
como se fosse um padrão ali para a gente dar início à nossa incubação. Aqui dentro a gente dispõe de um ventilador para fazer a circulação do ar e da umidade e da resistência para fazer o aquecimento. São chocadeiras extremamente seguras e confiáveis e você pode usar para qualquer tipo de pássaros.